Agora nós vamos em direção ao Olho Claro. Olho Claro, que é uma, é como se fosse uma piscina natural, né, obviamente, mas ela é no meio, não é no meio da selva, mas ela é no meio do, vai, do mato. É, tipo uma cueva, igual a gente foi no rolê dos bugs no primeiro dia, que se você não viu, também vai estar aqui pra você ver. Mas ela é aberta, ela não, não é, tipo, ela é aberta, é verdade, não, certo. Você não precisa descer pra ir nela, assim, tipo, ela tá meio que na superfície. E parece um rolê roots, porque não tem tour pra esse lugar. É, vamos ver se vai rolar. Entramos num lugar aqui que nem sabemos se é possível entrar com o carro. Nossa, vai atolar essa merda. Nossa, acabamos de destruir o carro que a gente acabou de alugar. A gente não sabe se é por aqui, se poderíamos estar aqui. A gente não sabe se esse é o lugar certo. Mas era o único lugar que tinha espaço para entrar e também não tinha onde parar o carro. Mas isso. Mas tinha uma entrada lá na frente para lá. Não era aqui. A gente pegou a estrada da antena. Tipo, rali no sertão. Com um carro que super suporta isso. Carro de cidade. Atenção, locadora de carro. Se você estiver vendo esse vídeo, a gente não costuma ser imprudente assim. Aventura. Ai, caceta. Primeiro dia de República Dominicana livre. Tá sendo República Dominicana wild. Selvagem. Nossa senhora. Não dá pra passar pra lá. Não, tá fechado. Tem uma trilhazinha. Tá, mas tá fechado. Então. Essa é a nossa situação do momento. No meio da rodovia. Ainda bem que a gente tem o nosso amigo drone pra ver se o olho tá ali ou se ele não tá ali. Porque a gente não conseguiu achar um lugar pra entrar. O foda é se ele for muito pra dentro. Aí nem o drone não vai ver. Agora é esperar e ver o que é. Porque o GPS diz que ele é tipo bem aqui, assim. A gente tá parado num ponto em que o GPS manda parar e ele é pra dentro. Não sei, mas não tem como entrar. É só mato alto. Não tem real onde entrar. Missão Olho Claro. Fail. Não rolou. Não achamos. E a gente vai tentar uma segunda alternativa, tentar falar com um tal de índio, que é o brother que manja daqui, mas... Vamos ver. Não sei. Só que vamos ter que voltar pra cidade, porque não há internet por aqui. Vamos aí, que oh, a saga Olho Claro tá só começando. Somos brasileiros e não desistimos nunca. Tem um... Você quer ir? Uma semitri... Vou. Tem uma semitrilha aqui. Vou ver se sai em algum lugar. Mas acho que passa o carro aqui. Eu acho que não passa o carro aqui, não. Nossa! Tá caminhando, encontramos uma outra estradinha aqui no meio do mato. Estamos caminhando para ver se ela nos leva ao tal do Olho Claro. Da estrada nos trouxe até uma casa. Não sei se é uma casa, um rancho, porque tem tipo um burro, galinha, cabra. Nossa, nós batemos palma aqui, gritando e não, ninguém respondeu. Não. Acho que. E não tem mais pra onde ir. Tipo, ali termina no penhasco, ali termina aqui, no. Eu não sei o que que é. Numa pirambeira.
Aparente, e pelo que o GPS mostra, a gente já tá bem longe do, local. Do lugar. Então acho que a nossa... Ui, e o terreno aqui é bem acidentado, né? Bem ruimzinho. É, acho que a nossa ideia... A gente achou que tinha sido genial. Não foi tão genial assim. Nossa missão, olho claro, está apresentando muitas adversidades. Não encontramos o local, não encontramos a trilha para chegar no local. Mas a gente vai seguir caminhando, né? Vamos ver se de repente a gente consegue encontrar o contato do... Tem um tal de um senhor chamado Índio, que é que leva as pessoas para lá. Vamos ver se a gente consegue o contato dele. Ver se a gente consegue chegar a esse não tão famoso lugar, mas aparentemente muito bonito. Quando já não acreditávamos mais em nada, mas em nenhuma alternativa para chegar ao tal do Olho Claro, encontramos essa casinha verde aqui e viemos bater na porta para saber se alguém sabia como chegar, sabia indicar a gente, e encontramos o Índio, aquele lá que eu falei, o rapaz que conhece, o senhor que conhece o local, e ele vai nos levar. O Índio nos trouxe em sua motoca até este pedaço e disse que daqui caminhando são 10 minutos. Mas para nossa surpresa, o que aconteceu com o Olho Claro? Foi o Maria, né? O Irma. O Irma? O último furacão que passou por aqui, que destruiu o Caribe quase todo, fez o favor de tapar o buraco e eles ainda não conseguiram abrir. Porém, temos duas opções, que é o Olho Azul e o Olho não sei o que lá que ele falou, que eu não me lembro mais. Mas que daqui são 10 minutos e isso é o que é o mais importante. Então bora lá, que eu já tô ficando ansiosa. Tem seus lugares que os locais indicam. Vendo uma motinha, é a sensação tipo super maluca, eu andando na garupa de uma moto de um guarda-parque, um cara que você nunca viu na puta da vida. E o cara foi super gentil comigo, com a gente, veio e falou: ó, eu levo vocês até lá e tal. Isso é uma coisa que não ficou. Você não, infelizmente você nunca vai ver, ou dificilmente você verá um tratamento assim tão gostoso assim, fazendo um turismo tradicional. Estamos chegando ao primeiro Oyo. Esse é o nome que eu não lembro que o índio nos falou. Mas a água é clarinha, mano. Nossa, é muito bonito. E o mais legal de tudo, a gente está sozinho nesse lugar. Estranha essa sensação de estar num lugar onde tipo, não tem ninguém, não vem ninguém. E é tão limpa a água que você meio que não enxerga o que tem embaixo. Aí dá uma sensação esquisita, só que na verdade, tipo, a minha mão eu vejo, o pé eu vejo. Sei lá. Selvagem. Encontramos o Olho Azul
e tenho que dizer que talvez tenhamos perdido um pouco de tempo no outro. É bizarramente mais claro, tipo, dá pra ver muito embaixo. Pena que o sol já tá se pondo, que aí não dá pra ver muito, tipo, dá uma sensação esquisita, tipo, porque é muito claro e parece que vai pegar o pé nas pedras todo momento. Só que, tipo, é muito fundo, você não vai pegar o pé. Que foda. Infelizmente, temos que nos despedir do Olho Azul. Olho Azul. Porque ainda temos agora que caminhar uns 3, 4 quilômetros até a casa do seu índio, que é onde nosso carro ficou estacionado. E o nosso salvador do dia. Salvador do dia. Foi foda demais. O rolê... Do jeito que a gente gosta, local e baratex. Porque o primeiro olho, que eu não sei o nome, eu acho que é ricocho, não paga pra entrar. E o segundo, o azul, apesar de estar dentro do parque, é uma propriedade privada e custa 200 pesos por pessoa. 200 pesos por pessoa, que é uns 4 dólares por aí. Mais ou menos. Valeu muitíssimo a pena todas as 2 horas gastas na busca incessante por esses lugares. Exatamente. O dia foi longo, né? A gente pensou que a gente não ia encontrar. Pensou. Mas insistimos, encontramos seu índio que nos trouxe até metade do caminho, que é um... parece ter um coração super grande. Se você quiser vir pra cá, a gente vai deixar o telefone do seu índio na descrição do vídeo, que aí você não fica 2 horas pra procurar, que nem a gente ficou. É muito mais fácil. Só chegar na casinha dele, ele já te encaminha pro rolê. Porque na estrada não tem indicação nenhuma. É isso. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever no canal. E a gente se vê no próximo. Um beijo, tchau. Falou, tchau. Informações de última hora. Já não sabemos mais se visitamos o Olho Claro ou o Olho Azul. Porque acabou de passar um carro perguntando: desfrutaram, né, Olho Claro? E a gente, hã? Mas, peraí, esse não é o azul? Ficamos com um pouco de dúvida. Então pode ser que esse tenha sido o claro e não o azul. E aí... todas as partes que a gente disse Olho Azul, neste vídeo você entenda Olho Claro. Pois é. E melhor, caso isso realmente aconteceu, nós cumprimos com a nossa meta. É verdade. Visitar el Olho Claro. Olho Claro. Uhul. Ai, agora vou mandar que o caminho é longo.